Isso aqui, ó. Fala, galera! Tranquilo, sejam muito bem-vindos ao Professor Também Joga. Estamos aqui ao vivo testando os jogos que eu tenho recebido aqui na Steam. E esse é o Titan Chaser. Um jogo que parece bem bacana. É um jogo de carro, mas ao mesmo tempo um jogo de suspense. Eu não sei. Tem vários idiomas, mas não tem português. Tem até eslovaco aqui, ó. Tem italiano, né? Porco Dio! A portuguesa, vamos jogar! Mas vamos no inglês mesmo, né? Fingir que a gente sabe inglês. E... experience. Vamos lá, então. A música é boa. Ó. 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 Ó a vibezinha dela. Entra na vibezinha, ó. Entra na vibezinha dela. Hoje é um dia especial para trazer jogos diferentes para os senhores. Já testamos algumas coisas aqui que não foi muito bom, não. Musiquinha de elevador, né? Você esperando aqui, ó, chegar na sala. É, o load é um pouquinho demorado, mas vamos chegar lá. O bom de testar jogos assim é que, de repente, a gente pode pegar uma pérola muito fodida. Hoje eu tô trazendo terror, mas pode ser. Eu vou trazer indie também. Olha! Vamos lá. So, first night shift. It shouldn't be too hard. Ok. Ok, até uma viagem. Ó. Olha! Começamos. Legal. Clock was broken, but it's woke me up to my shift. Interesting. É uma guria. Deixa eu aumentar um pouco a sensibilidade do mouse. Aê, pronto. Prefiro. Aê. Vou pôr o mais rápido possível. Aê. Beleza. I contain my shift and go to sleep until I complete my tasks for today. Should be written in a car somewhere. Ok, ela tá fazendo uma viagem, certo, mano? Ela tá num hotel aqui. They have only one tune for all their facilities. Good one, though. Que bom, é a TV que tá fazendo esse barulho. Tá, então... nós vamos sair numa viagem, rapaziada. It still feels awesome to have water all day without schedule. It's better to save it, though. Não tá gastando água, não. This bathroom is about the size of my apartment in Bright City. And I would be locked there for a month now. And better keep this job. Ok, ela tá comparando... ela tá comparando os cômodos, falando dos cômodos aqui. Tá, tem um cofre aqui e tal. Crappy memory, but at least I'm well organized. Yeah, eu peguei minha chave. Tem sombra, isso já é um ótimo sinal. Ó, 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 ó. Tem sombra, tá ótimo. Tá, vamos dar uma dormida, né? Sleep, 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 sleep. Não. Olha, uma aurora boreal. Olha que bonitinho. Legal. Legal. Olha. Boa ambientação. Meio Silent Hill, hein? I wonder if they planted this tree or built a motel around it. Being able to just walk around while everyone's on lockdown is cheering me up. Uhum. Ok. Deu uma névoa aqui pra enganar, né? Porque quando usa névoa, automaticamente você não precisa fazer uma construção de cenário no fundo e fica com aquele clima bem bonito, né? Porra, que barulho foi esse? Meu Deus, que é isso? Olha! Olha! Da hora, velho! Caramba, que da hora! Pô, trilha sonora... ô, é sério, o jogo tem um som bom. O gráfico dele é bonitinho. A carona chegou. Não é ruim não, cara. O gráfico dele é bonito. Bacana, hein, velho. Bacana. Aqui é meu carro. Ok, vamos dar uma olhada pra cá. Aqui é assim, galera. A gente vai jogar. Se os jogos forem bons, a gente faz a série completa. Se o jogo não for tão bom, não curti tanto... eu só testo. Só testo e boto no canal.
Hey, Jasper. What's with the moody atmosphere? Great talk, as always. Ô, Jasper, olha pra mim, mano. Eu! Thanks for keeping the keys safe, Jasper. O Jasper, ele é aquele cara que, né, nesse momento ele tá em outra atmosfera, ele tá em outro momento pra vida dele, ele não está ciente da sua existência, né? Aí, ó. Jasper! Oh! Ô, Jasper! Ô, Jasper! O Jasper tá loucaço, velho. Então, eu curti também a atmosfera do game. Creeping, if I haven't seen the day shift workers. Olha que legal, cara, o sistema de iluminação, ó. Tá vendo aqui, ó? O Lens Flare, que eles falam, né? É esse modo aqui que ele colocou aqui, ó. Northern Lights. É uma coisinha que ele tem aqui. Beijo, Pan. Obrigado, viu, lindeza? Se der, sempre entra aí, viu? Pode deixar. Se hidratem. Exatamente. Vou ficar paradão aqui porque eu quero ser pago no dia seguinte. Beijão, linda. Obrigado pela presença sempre, viu? Tudo bem. Estamos aqui. Vamos lá. Smell of old leather, gas and alcohol. Yep. I love this car. I'll call you Christine from now on. I don't know you, Clark, but I'm grateful music can save my day. Or night, actually. Also, I hope you left your booze somewhere. I might need it. Legal! Hey, Clark. Ok, para pôr a musiquinha. And all to remember, it's not a video game. Arrow points to the north and not towards my target. Que legal, cara! Tem uma bússola aqui. Musiquinha rolando. Uou! Legal. Uhum. A gas station. If I call Jasper from a phone booth, this will become evacuation point instead of ground rock. If I stuck somewhere, or when I stuck. Oh, oh! Vou dar uma adiantada no carro. Oh, já tá bacana o jogo, hein, mano? Ó! Oh! Joguinho tá bacana, velho! Good luck to anyone who expects actual gas station services here. Expect this to open, but okay, not sure I want to know what's inside anyway. Tem que seguir a bússola, né? Certo? Tem que seguir a bússola. Não é? Vamos aí. Ó.
professor tá mandando aí pra cá, ó. So, today I need to find a wyvern somewhere and lure her to the lighthouse on a silent peak. They told me to use satellite towers. Sounds fun. Não, não tem mapa não. Mano, não estou entendendo porra nenhuma. Eu tô ligado que ela tem que achar os titãs, mas... Velho, eu não tô entendendo nada. Uau! Uou! Achei! I hope she's not hungry. Achei! Olha lá, olha lá. Probably flew to another bridge. At least it's the right direction to the silent peak. Okay. Is this Jasper's house? No way. Hey Jasper, check in from the river house. Cute place for a weekend. Kidding. This boat looks even older than Christine. Good I didn't sign for a river patrol. É, ele é um jogo parado, exatamente. Eu acho que esse jogo aqui, ele é um jogo de exploração, mano. Ele não é um jogo de ação, essas paradas aí não. Windlands Plains, they produce most of the energy aí, for ó, Woodville and Bright City. But I remember frequent shutdowns this time of the year. I wonder, was it because of Titans? Não, valeu a pena ter testado, eu achei bacana a ideia do jogo. Jogo diferente, né? Bem diferente, acho que pouquíssimas pessoas conhecem esse game, né? Não, ela não tem câmera nenhuma, velho. Pra tirar foto, né? Também achei que tinha, mas... Não, é, com certeza, cruel.
Is it her at the top of the bridge? É da onde eu vim, né? Aqui na ponte, né? Porra, o bicho tá na ponte, mano. Tá lá, ó. Na... Olha lá o bicho lá, mano. Olha o bicho lá, cara. Certo. Olha lá o bicho, cara. We never came this close. They were so there is enough power for only one tower to work, and the wyvern is short-sighted. I need to lead only the closest one to her, one at a time. Just a few towers left. Mas o meu carro. Acabando. Acabando, minha lindeza. Aí eu vou deixar você jogar, tô acabando aqui. Eu tô acabando! Eu não tô ouvindo nada que você tá valendo. Você tá. Não puxa, não puxa o fone. Oi. Você tá jogando bateria? Ah, tá chatinho esse jogo, viu, filha? Hoje o papai só não deu sorte, não. Só pegou o joguinho mala, só. Por que é mala? É, são joguinhos que o papai pegou pra testar e não foi lá aquela maravilha, não. Olha o dragãozão, tá vendo? Olha lá o dragão, ó. Olha lá. Vai perto dele! Ele é do mal? Não. Tá mais pra um idoso. Ele fica assim, ó. Ah, galera, ó, eu não tenho mais paciência pra isso aqui não, mano. Cara, sei lá, eu acho que esse jogo, ele tem uma pegada boa. O problema do game é que falta, tipo... uma noção maior que você tem que fazer, sabe? Tipo, meio nada a ver ficar andando de carro e... sei lá, não sei, essa é a minha opinião, né? Mas é isso, são jogos que eu vou pôr no YouTube pra testando o jogo, né? Pra galera ver lá o que eles acharam. Ô, pessoal, quem assiste no canal, eu vou gravar agora, beijo. É isso aí. Bom, galera, é isso aí, muito obrigado. A gente se vê, viu? Valeu, gente, bom descanso pra vocês. Foi um prazer estar nesse momento com todos. Valeu? Se cuidem aí, foi um prazer, galera. Valeu, bom descanso a todos. Tchau.